Olá pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje eu decidi gravar porque é sexta-feira, dias que eu tô animada, eu decido gravar. E nesse momento, tô limpando meu fogão. Que quem me acompanha no canal sabe que meu pai destruiu a tampa do fogão. Ou seja, ele virou um cooktop improvisado. Pois ele não tem mais tampa de vidro. Eu estou gripada. Se você me acompanha no Instagram, você sabe disso. E hoje é um dia que eu tô dando um jeito na minha casa. Na real, eu fiz almoço, estou limpando o fogão, já lavei toda a louça, vou mostrar meu escorredor pra vocês, porque ele está muito lindo. Aqui em casa é tudo rosa, então, né? E quero... Cara, ainda tem caco de vidro pelo fogão. Meu Deus do céu. Enfim, hoje é um dia que eu decidi ligar a câmera só. Meu cabelo está extremamente sujo. Então, quando eu for tomar banho, vai ter skincare. Porque eu vou correr, porque ultimamente eu tô correndo bastante no parque, tentando melhorar meu condicionamento físico. E é isso. Vocês vão ter um vlog mais longuinho hoje, porque eu quero conversar e papiar, tô animada. Já atendi pela manhã, fiz um clareamento. E é isso, pessoal. Vamos acompanhando minha rotina hoje. E é isso aí. Hoje eu não vou fazer nada da vida mesmo, então vai ser conversando com vocês. O fogão tá limpo, deixa eu mostrar a pia. Vê se esse escorredor não é a coisa mais fofa dessa vida inteira. Tudo rosa, é tudo rosa na minha casa. Sério, olha os potinhos. Ah, tem um verdinho, vai. Por aqui temos a toalha da mesa e uma toalha branca de molho. Vou deixar um pouco de molho aqui, assim, aberta. É, botei meu tênis pra lavar, que eu tenho que dar um jeito nele. Tirei isso aqui porque eu tava com medo que esse shorts manchasse. E, ó, aqui eu deixo pendurado no cabide já. Eu tenho que tirar essas roupas daqui e dobrar. Mas é isso. O fogão tá limpo agora, pelo menos. Só o vidro que eu falei que a gente destruiu. Perguntaram muito se meu porta-tempero lá no Instagram. Ele é da Camicado, gente. Ele é muito maravilhoso. Eu adoro. Eu acho muito prático, muito bonito. Então é da Camicado. Eu acho fofo. Mas por enquanto não tem muitos temperos, não. Gente, esse canal aqui também é cultura, hein? Desde que as organizers vieram aqui em casa pra arrumar meu guarda-roupa, eu tenho tentado arrumar tudo do mesmo tamanho que nem elas ensinaram, né? Então eu tenho os gabaritos aqui pra organizar, ó. Todas as blusas eu sempre dobro, fica tudo do mesmo tamanho. E eu tava lembrando como é que dobrava as meias. E olha que interessante. Elas dobram assim, ó. Elas colocam uma de bunda pra outra, ó. Aí você dobra essa parte aqui. Daí você vem com a parte do fecho das meias pra cá. E essa parte aqui, ó, você deita essa parte e os pés entram dentro desse calcanharzinho aqui. Fica tudo arrumadinho, ó. Aí, ó, na hora de arrumar, fica tudo organizadinho as meias. Ai, amei. Ai, gente, cansei. A minha amiga falou pra gente correr umas 4 horas e agora são 2:04. Então, nossa, são 2:04 e já fiz tudo isso. É, eu vou ver com ela se ela não vai mais cedo pra poder resolver as minhas coisas hoje. E eu troquei os trecos de cama aqui e já tinha trocado o lençol essa semana, então tudo certo. Pro final de semana que eu não vou fazer um total de nada, porque amanhã eu vou trabalhar. Se tiver mais coisas eu falo pra vocês. Uma dica, não cocem o olho. Eu vou ficar no olho vermelho que nem eu. Tá, eu vou acabar indo agora. Porque são 3 horas e se eu ficar enrolando, eu não vou nunca. Já vou pegar o meu tênis. Eu já tenho que botar ele pra lavar também, junto com o rosa. E, cara, eu tenho 2 tênis de academia. Os dois estão encardidos. Mas o rosa já tá no tanque. Agora vamos escolher a roupinha. Dobrei todas as roupas que estavam aqui. Estou muito feliz que estamos. Vamos escolher uma roupa porque eu posso mostrar o guarda-roupa que tá arrumado. Está muito calor lá fora. Obviamente, vocês conseguem ver. Então, dá pra ser uma roupa muito comprida. Acho que pode ser shorts. Então, acho que eu vou assim, vou colocar só uma camiseta por cima, né? Não dá pra ir desse jeito.
E importante, muito importante, desodorante. Por favor, pessoas, usem desodorante. Quando o cabelo tá tão limpo que você tira a piranha e ele continua preso. Eu amo meu cabelo aqui, olha o estado que ele tá. Pra poder correr. Aqui você olha, agora vai ficar essa desgraça que tá aqui. Gente, então a Carol vai comigo. Olha como eu escrevo tudo certo. Tá bem calor, da onde que ela tirou que tá frio. Olha como é que tá lá fora, pelo amor de Deus, Carolina. Não me decepciona. Tô esquecendo uma coisa. Sei que estava carregando. E já carregou. Isso aqui era a Carol, preciso entregar pra ela. Cozinha limpa. Já estendi aquilo que tava na máquina. Isso aí. Então, gente, eu acabei de chegar aqui no parque. Eu vou mostrar pra vocês com a câmera como esse parque é lindo. Depois eu vou levar só meu celular. Se for gravar alguma coisa, só com meu celular. Porque eu não vou levar a câmera para correr, né? Mas, gente, esse parque é muito lindo. É bem perto da minha casa, juro. Eu amo vir aqui. Então, pra quem não conhece, esse aqui é o Parque Barigui aqui em Curitiba. Ele é muito famoso. Porque ele tem capivara. Mas o parque ao total tem 3,5 km, em média 3 km. E muita gente vem pra cá fazer exercício porque ele é bem grande. Então tem os patinetes da Rappi, tem. E olha esse lago imenso. Aqui é muito sinalizado. Aqui essa via aqui é só para as pessoas andarem. Essa aqui é para as pessoas correrem. E aquela ali é para as pessoas andarem de bicicleta. Tem que continuar com o celular mesmo, porque não dá pra levar a câmera, não, olha só. Chance, oh yeah. Muito fitness, né? Acabei de comer macarrão. Eu sou o tipo de amiga aqui, convida pra rolê fitness. Meu Deus, eu tenho outro rolê fitness pra te chamar depois. Uma aula de zumba. Quando? Hoje. Capaz. Mais tarde, quer ir? Vamos. Então vamos. Vamos então. E a gente vai, é que assim, amanhã de manhã tem uma aula aqui no Barigui. 10 horas e da domingo. Manhã. E domingo tem uma aula, meu Deus, fitness. E domingo a gente tem uma aula que a Carol me convidou pra ir de bicicleta. Bora. Ih, muito fitness. Vambora, gente. Agora a gente vai pra lá com as chuvas. E tchau, gente, no caso. Um beijo pra eles. É, a gente vai correr, então tchau. Tchau. Ida, tentando levantar, ela não consegue. Tem uma nadando, Carolina. Olha ali, ó. A Carol. Aqui, ó. A Carol ficou com medo achando que isso aqui era um... Eu tava fazendo um walk com a cabeça na água. Achei que era um rato do lado. E aquela dali tá tomando um sol bem de buenas. Estamos dando uma segunda volta no parque agora. Paramos tudo uma calda de cana. A vida tá ganha, né, amiga? A vida tá ganha. Menina. E o cachorro tá aqui de novo. Oh, esse cachorro tá perseguindo a gente. Tá. E é isso aí. Marta. Fitness. Ah, somos muito fitness. Marta Fitness. Paramos aqui comprar. E a gente comprou cânula, comprou coisa de toxina e blá blá blá. E agora vamos pra casa, a Carol ainda vai pra academia. Enfim, agora eu vou pra casa, tomar um banho, lavar esse cabelo finalmente. É isso, Carol. A Carol a gente nem fala mais nada nos nossos vídeos, porque não, até o normal aparecer. Essa menina aqui. É isso. E o povo vibra com esse momento que Bianca vai lavar o cabelo. Antes, eu vou fazer a máscara da chata de galocha, a Melon Mask, que foi uma polêmica da água agora. Blá blá blá, aplicar a máscara, aguardar de 5 a 10 minutos, fazer a máscara de melancia da chata. Então, ó, ela é real, parece uma melancia. Daí ela vem assim, acho que tá um negocinho. Daí eu pego com esse trequinho mesmo, um pouquinho de máscara, e vou passar na minha cara. Calma aí, que assim não dá pra gravar. E assim ficamos, em plena. É, enquanto a máscara age aqui, eu vou... Nossa, que casa escura. Eu vou liberar um vídeo pra vocês. E eu não fiz a thumb do vídeo. Vou liberar agora um vídeo... Nossa, tô nem aí pra luz, né? Eu não fiz a thumb do vídeo, mas pra isso acontecer, eu preciso passar a foto que tá no cartão de memória para o meu celular e do meu celular. Eu consegui editar a thumb. Ou seja, eu não comecei a fazer a thumb ainda. Mas é um vídeo de gasto de morar sozinha. Que já tá no canal, provavelmente. Então, você vai assistir. E eu tô meio
Bonita. Bem, gatinha. Vou tirar a capa do vídeo já. Everybody hurts sometimes. Everybody hurts someday. Agora sim o mundo celebra, porque meu cabelo está limpo, lavado. Um cabelo limpo é melhor que uma maquiagem, né? Mesmo estou atrasada. Pra variar, eu preciso sair de casa agora, 7h41. Então já hidratei o rosto, pelo menos, vou pôr o Apple Watch pra dar uma disfarçada, mostrar meu look pra vocês e sair correndo de casa. Estou com muita fome, mas é isso, amigos. Cabelo limpo é vida, só pra avisar vocês, cabelo limpo é vida. Só taquei minhas roupas ali, danada. Este é o look, bem confortável, tá? E é isso aí, vou colocar uma coisa no pé, talvez um mule. E é isso, amigos, tem que correr. Então, tchau. E a gente que veio jantar, quem vai aparecer no YouTube? Eu. Aonde que a gente vai? Comer? Comer. A gente vai no Arsenal, gente, de novo. É um restaurante que eu gravo pra vocês demais no Stories. Que a gente sempre vem com o nosso pessoal. Então a gente vai no Arsenal. Ó, o papai lá vem. Tô indo. Calma. E estou com a minha irmã. Oi, meninas, tudo bem? Sexta noite. O vídeo de hoje é vamos jantar, porque nós estamos com muita fome, por favor. Obrigada. Vamos. Obrigada de nada, vamos pro Arsenal. Eu só vim no Arsenal essa semana. Beijos. Oi, eu sou a Isabela. Fala. Eu sou a Isabela, mas a gente fez um desafio pra tia, Bia. A gente fez um desafio, Isabela. Desafio do quê? Ela não falou que... Desafio do quê? De comer. A gente vai comer? Então vai ganhar. O que você vai comer? Tem pastel aqui. Pela segunda vez na semana eu estou aqui. Sim, gente. Pela segunda vez na semana e tem cebola caramelizada. É isso aí. Eu chego falando de sempre. É isso aí. Eu já estou em casa, já estacionei o carro. É um perrengue estacionar o carro nesse estacionamento, vocês não têm uma ideia. Postei lá no meu Instagram até o perrenguezinho. Tô sem maquiagem, só com hidratante. Aí, essa é a real. Essa câmera pega todos os defeitos, né? Eu tô sem maquiagem, só de rímel. E eu passei hidratante antes de sair. Fazer aquela máscara, então, minha pele, essa é a minha pele real pra vocês. Aqui, a intimidade tá tão grande nesse canal que vocês conseguem. Meu preenchimento vazado. Essa câmera é ótima pra pegar esses detalhes, né? Olha só que bela face, cheia de poros dilatados e espinhas. E essa é a intimidade, entendeu? A intimidade é uma bosta. Mas enfim, é isso aí, né? Deixa eu tirar esse zoom escroto. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta aqui embaixo. Carro branco, pra eu saber quem assistiu o vídeo inteiro e deixou um like e se inscreveu no canal, que é muito importante. Aqui no canal vocês vão encontrar vídeo de segunda, quarta e sexta, e a gente sempre tá postando coisas, e eu quero postar mais rotina pra vocês, assim, ligar a câmera e mostrar o dia. E vou subir assistir o último episódio de Casamento às Cegas. Se você não assistiu Casamento às Cegas ainda, vocês pulem esse vídeo, porque eu vou assistir junto com vocês e reagir ao último episódio nesse vlog. Eu sempre choro assistindo ou fico muito puta. Então eu vou subir e assistir com vocês o último episódio de Casamento às Cegas. Pessoal, agora é a hora, hein? Tô nervosa. Aí a gente tinha começado a assistir. Eles não tinham coisado juntos, ela tinha falado não pra ele. Pra namorar. Tô namorando. Diamond, eu não quero saber. Eu amo a Amber. Juro, eu amo a Amber. Eu acho ela maravilhosa. Acho ela meio forçada. Ela dá uma risada tipo. Mas ela é maravilhosa. Vixe, agora deu ruim. Jéssica e Barney. Deu ruim. Deu muito ruim. Eu tô sentindo que vai dar tipo treta e eu tô esperando a treta. Eu tô esperando só a confusão, entendeu? Tô esperando o quebra-pau. Ai, o Barney tá me irritando, você não tá entendendo. Ele tá falando tipo, ai, eu quero todas. Todas me queriam. Olha, os meus amigos fazem. Olha a cara da Jéssica. Gente, muito sensato isso aí, mano. Ela fala da Jéssica. Quando eu vi ela se jogando nele no México. Perua, você afogada, bitch. Você é falsa. Não é autêntica. Gente, olha isso. A cara da Jéssica.
Você estava noiva de outro homem e estava enrolando ele. Ele estava noivo, você fez a escolha. Então, a cara do Marvin. Nervosa. Ai, tô nervosa. Tô nervosa. Ai, a voz da Jéssica me irrita. Gente, eu vou finalizar esse vlog aqui, senão eu vou ficar com a câmera o tempo todo na mão. E tá muito bom isso aqui, nem começou direito. Então, beijo. Fique com Deus, que eu vou assistir esse bafão. E até o próximo rolê. Comenta aqui embaixo, casamento às cegas, pra eu saber que vocês assistiram o vlog inteiro. Ah, ela vai pedir desculpa. E é isso, beijo. Tchau.